Muito bem, pessoal. Muito boa tarde a todos vocês. São exatamente 1h30, né? 1h30 da tarde, 13h36, quase 37. Lucas Pena aqui falando com vocês, tá? Nós vamos agora pro nosso Café Fundamentalista gravado, tá? Nós não estamos ao vivo, beleza? Eu vou começar agora o Café Fundamentalista para vocês, lendo as principais informações da data de hoje, dessa quinta-feira, 24 de setembro. Peço perdão pela demora em trazer o vídeo aqui para vocês, o Café Fundamentalista. Hoje está corrido pra caramba, pois é um dia de comemoração, é o dia onde a gente vai finalizar a semana rompendo suas metas, porém, vamos finalizar as lives, mas o conteúdo ainda vai ficar disponível para vocês. E mais, né? Semana que vem ainda é uma semana cheia de novidades e oportunidades para vocês que acompanham o nosso trabalho aqui. Inclusive, hoje à noite nós vamos trazer uma novidade, principalmente para aquelas pessoas que admira, que gosta e que querem saber mais sobre os nossos programas exclusivos, tá bom? Vem junto com a live de hoje à noite, tá bom? A aula nós vamos trazer, sim, todo o material exclusivo voltado às carteiras, tá? Tanto de investimento, swing trade, quanto de especulação, e vamos também trazer uma oportunidade para você que quer saber mais sobre os nossos programas exclusivos, beleza? Fazer parte da comunidade de alunos do Tenha Metas, tá bom? Pessoal, então eu quero trazer aqui, eu vou deixar de fundo o Ibov, eu não montei a apresentação, tá corrido demais para mim, tá? Eu não almocei ainda, tô morrendo de fome, tá? Eu vou agora trazer aqui para vocês e já vou lá almoçar rapidinho, que às 3h30 a gente tem live exclusiva com os alunos da nossa, dos nossos programas educacionais, fechado? Então eu vou trazer aqui para vocês, ó, já abrindo aqui para vocês, eu quero trazer as principais informações. Primeiro, BR Distribuidora tem aval do CAD, olha lá, para parceria com Goulart, né? Goulart Power, né? Para ali distribuição do GNL, né? Que é o gás natural liquefeito, tá bom? Então vem uma novidade aí para a BR, né? Para a BR Distribuidora, uma, na minha visão, tá? Uma notícia muito positiva para a BR Distribuidora, que recentemente também estava ali com todo o processo de desestatização com o governo, né, BNDES, vendendo a Petrobras também ali, saindo, né, diminuindo sua exposição neste ativo. Achei interessante, tá? Então tem mais essa notícia boa aí para vocês, que principalmente para você que investe e busca investimentos na BRDT, tá bom? Temos também hoje, pessoal, falando em IPO, nós vamos falar um pouquinho da carteira de especulação. Trago hoje para vocês na nossa live às 8 horas, até aqui em cima de mim, tá? Para você que quer ainda se inscrever para acompanhar essa live, o link tá na descrição. Se inscreve, acompanha o replay da aula 1, 2 e 3, que você perdeu aulas sensacionais, mas ainda tá a oportunidade para você aproveitar a aula 4, tá? Então hoje termina as reservas para o IPO da Compass, que é uma subsidiária ali da Cosan, tá bom? Para investir, você tem até hoje às 4 horas da tarde para reservar suas ações, fechado? União da Localiza e Unidas, né, a LCAN e a Rente 3 jogaram os papéis ontem para cima, belos movimentos, onde 17% e 14%, respectivamente para a Locamérica, né, que aliás, o código LCAN, que agora é a Unidas, teve alta ali de 17%, fechando em alta quase 18%, e a Rente 3 Localiza fechando com alta de quase 14%. Hoje elas estão trabalhando praticamente num 0x0, pelo menos a Rente está no 0x0, tá? Mas temos aí um detalhe importantíssimo, tá, pessoal? A união dessas duas pode criar assim gigante aí de 50 bilhões de reais, tá? Porém, tem que ter aprovação do CAD, que é o mesmo, tá? Que é um órgão regulatório, que é o Conselho, né, Administrativo de Defesa Econômica, que é o famoso CAD, que aprovou essa, né, essa, deu o aval para a BR Distribuidora, tá? Nós temos que ter aí o CAD aprovando essa união da Localiza e da Unidas, tá? Isso nós já aconteceu lá atrás, recentemente, né? O CAD aprovando algumas fusões, o mercado agindo de maneira positiva, só que algumas vezes já aconteceu do que o mercado agir de maneira positiva, como aconteceu ontem com tanto a Localiza quanto a Unidas, e o CAD não aprovar, e o mercado simplesmente jogar esses papéis para baixo. Então, cuidado, tá? Cabe sim trazer esses papéis, talvez uma carteira de especulação? Sim, talvez sim, mas mantenha a cautela, fechado? E cuidado. Banco Central revê queda de PIB em 2020 a 5%, tá bom? Mas estima alta de 3,9% para 2021. Ou seja, pessoal, claro que isso é tudo projeções, tá? A gente não tem nada confirmado, não tem como a gente trabalhar com, ah, e o PIB
vai ser, né, de 3,9%, 4% em 2021. Isso são apenas projeções e qualquer oscilação, como nós tivemos esse ano de 2020 com coronavírus e bloqueio econômico e parada de tudo, né? Bloqueio econômico não, né? De paralisação nas indústrias e comércio, isso tudo pode refletir. Se vier uma segunda onda na Europa, isso pode refletir, pois o Brasil também tem ali o continente europeu como também, né, parceiros em alguns setores. Então isso tudo impacta, né? Se tiver um exemplo, segunda onda na China, isso até então não está, né, no radar, mas se tiver, China também, que é o nosso parceiro comercial, isso acaba pesando aqui dentro, acaba pesando a balança comercial, que consequentemente pesa no PIB, tá bom? Elbor lança empreendimento em São Paulo, o primeiro do ano. A Elbor, né, o código HBOR, lançou o primeiro empreendimento do ano. Ela mostra o documento enviado, tá, ao mercado nessa quarta-feira. O movimento ocorre após a empresa suspender os... Deixa eu pegar aqui a informação melhor. O movimento acontece, tá, após a empresa suspender os lançamentos por conta da pandemia, tá bom? Então temos a retomada no setor imobiliário também. Falando em retomada, nós temos um pronunciamento da CVC também, que ela traz, é ter um bi e meio em caixa e está pronta para a retomada integral de suas operações. Notícia da CVC, tá? Que inclusive nós vamos falar um pouquinho da CVC hoje à noite na nossa live, tá bom? Na aula 4 da semana, rompendo suas metas. Fechado, pessoal? Então, dessa forma, eu quis apresentar um pouco para vocês. Nós temos aqui, vocês estão vendo o gráfico do Ibovespa, que vai confirmando, né? Vai confirmando, por enquanto, fundo, tá? No canal de baixa, né? O canal de baixa vai marcando fundo, vai deixando um candle comprador na data de hoje. A gente pode olhar o dólar, que também vem corrigindo 1,20 depois de dar aquela pancada ontem para cima, alta de mais de 2%, na casa de 5,25 bateu o dólar, tá? Oh, meu Deus, bateu 5,60 o dólar ontem, tá? 5,59. Eu que tô falando asneira lá, o máximo 5,59 foi batido ontem, alta de 2,20, tá? Na data de ontem, olha lá, 2,20% ali, 2,20 ali, 2,20, né, por cento de alta no dólar. Nossa, me atrapalhei todo aqui. Beleza, pessoal? Depois de alta, né, dessa alta do dólar, marcando mais de 120 pontos, né, subindo lá 2,2, bater R$5,59, tem um leve correção hoje de 1,2, vindo para casa de R$5,52. Fechado? A gente se vê daqui a pouquinho. Para você que é aluno exclusivo do canal Tenha Metas, a gente se vê daqui a pouquinho às 3h30 da tarde. E para você que acompanha todo o nosso material gratuito aqui pelo YouTube, a gente se vê às 4h15. Fechado? E lembrando que hoje à noite a gente ainda tem visão de mercado, que é um material exclusivo, eu tô deixando aberto para vocês. E também ainda tem aula às 8 horas, a nossa aula número 4 sobre as carteiras. Fechou? Muito obrigado a todos, a gente se vê daqui a pouquinho. E desculpa novamente, tá, pessoal? Desculpa novamente fazer um pouco mais tarde. Tá corrido, pegado, e a gente traz para vocês aí da melhor maneira possível. Obrigadão, tchau, tchau. Fui! Vou rodar a vinheta para vocês agora rapidinho. Fica aí conosco e acompanha.